Oi, gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo está tudo bem. Eu espero que com vocês esteja tudo bem também. E para o vídeo de hoje, eu vou fazer um rondelli de presunto e queijo e creme de leite. Vamos lá, pessoal, para essa receitinha maravilhosa. Eu vou usar essa forma aqui. Não sei direitinho o tamanho dessa forma aqui, gente, mas eu já fiz o meu creme branco, porque eu já tenho essa receita aí no canal. Então, vamos lá, que eu vou abrir a massa agora. Aqui tá 300 gramas do queijo e 300 gramas de presunto e 2 pacotes de queijo parmesão ralado de 50 gramas, ok? Então, vamos lá. Vamos abrir a massa. Essa massa é de pastel. Pode fazer com a massa de pastel, pode fazer com a massa de lasanha. Primeiro vamos colocar a fatia de presuntos. Vamos um pouquinho no meio, assim é melhor. E a de queijo. Vamos fazer assim. E vocês, pessoal, que está aí não querendo fazer almoço ou jantar, vamos fazer essa receitinha que dá um prato maravilhoso, muito saboroso. Essa receita não é cara, né? E é muito gostosa. Agora eu vou enrolar ela aqui. O plástico da massa tá por baixo, então a gente vai tirar o plástico. Primeiro eu vou cortar esse pedaço aqui da massa, gente, né? Que sobrou, mas ela não vai ficar desperdiçar ela não, tá? A gente vai usar ela para outra parte. Vamos enrolar aqui agora. Vamos cortar aqui, né? E vamos cortar os nozinhos dela, do rondelli. No fundo, vamos colocar o creme branco. Para não grudar. Olha como é que fica. Vamos colocar aqui. Tamanho das é de 3 dedos, pessoal, ó. Agora essa tira que a gente cortou, vamos aproveitar ela agora. Vamos colocar aqui agora e partir também a fatia do presunto.
Aí, esses pequenininhos, vamos colocar nos seus cantinhos. Então, gente, agora já enrolei a minha massa. Vamos colocar o creme aqui agora. No meio assim, em cima também. Vamos colocar bastante creme para ficar bem molhadinho com creme. E lembrando, vamos deixar o forno já pré-aquecendo enquanto você prepara essa receita tão fácil e bem rapidinho você prepara ela, deixar o forno pré-aquecendo, tá bom? Agora eu vou jogar aqui o queijo parmesão ralado por cima. Bastante queijo. Pra ficar bem saboroso. Não repara não, pessoal, que eu sou bem exagerada no queijo, tá bom? Foi 50 gramas de queijo, tá, gente? Não somente aqui em cima 50 gramas, não. Coloquei no meio do creme branco também, tá bom? Aí. Agora vamos levar lá agora pro forno e depois eu volto com vocês. Então, gente, tá prontinho o meu rondelli, tá, ó. Gente, eu vou tirar um agora para provar para vocês verem como que ficou. Ele não ficou seco, olha, é isso que eu falei com vocês, que tem que ficar com creme. O queijo. Bem molinho. Ele ficou no forno aproximadamente 35 minutos. Eu esqueci de falar para vocês, eu coloquei um papel alumínio por cima para ele não gratinar, não ficar moreno aqui, o queijo por cima. O prato de hoje tá uma delícia. Faça na casa de vocês, tá bom? Que vocês vão amar. É um prato bem gostosinho, bem saboroso e fácil de fazer, pessoal. Então, agradecer a todos vocês, né? Vocês que estão aí assistindo meus vídeos. Não esqueça de deixar o seu like, tá bom? Comenta aí embaixo aí o que, que vocês acham, tá bom? E fica com Deus. Beijo no coração de cada um. E fica com essa delícia, gente, que eu vou saborear agora.